Cadê? Cadê a cobra da sua patroa, hein? Pelo amor de Deus, chinesinha. Não faz comigo não. Isso é covardia, cara. Eu tô desarmado. Faz comigo não. Cacera, onde é que tá a Ruth, Pedro? Fala! Chinesinha de Deus. Eu, Pedro, não tenho nada a ver com as maluquices da Ruth. Ela tá piradaça, cara. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu sou tão vítima dessa maluca quanto vocês, sacou? Quero saber onde é que tá a Ruth, Pedro. Não me enrola. Fala! Ai! Me solta, seu desgraçado! Ei, meu irmão, não mata ela não, hein? Chinesinha, minha lindinha, fica tranquila que não vai acontecer nada, tá? Tô indo nessa, tchau! Seu desgraçado, me solta! Tá me machucando! Me solta! Solta ela! Tereco, cuidado! Tereco! Tereco! Tereco, cuidado! Tereco! Márcia! Falei que eu era boa catarabatana, não falei? Você é uma verdadeira guerreira com a fora, Márcia! Você tá bem? Tô.